Durante 300 anos, ou desde o começo da colonização portuguesa na América, a escravização de seres humanos vindos da África foi uma atividade que trouxe grandes lucros para os portugueses. As feitorias instaladas na África portuguesa praticamente só viviam deste comércio. A escravidão era vantajosa para todos, uma vez que era baseada no trabalho forçado e sem remuneração aos escravizados. Durante o período colonial, todas as tarefas braçais eram baseadas na mão de obra escrava. No final do século XIX, no entanto, o mundo consolidava o modo de produção industrial, onde a força humana já não era imprescindível. Neste período, o regime escravocrata entra em decadência, e vários países europeus declaram extinta a escravidão em seus países. Da mesma forma, os abolicionistas, negros alforriados e o Reino Unido pressionam o governo brasileiro a abolir a escravidão. No dia 13 de maio de 1888, o Senado se reuniu para discutir a lei da abolição que saiu aprovada. Imediatamente, o documento foi levado para o Paço da cidade do Rio de Janeiro, onde a princesa Isabel, filha de Dom Pedro II, como regente do Império, aguardava para sancioná-la. A lei concedeu liberdade total aos escravos que ainda existiam no Brasil, aproximadamente 700 mil. A lei resultou numa vitória dos conservadores que aboliram a escravidão sem pagar indenização aos fazendeiros. Para a família imperial, constituiu na perda de apoio político, e para os escravos, a liberdade, ainda que sem integração social. Ao lado de senadores, como Manuel Pinto de Souza Dantas, o senador Dantas, e outras autoridades do Império, a regente assinava a Lei Áurea, que declarava extinta a escravidão no Brasil. A lei tinha apenas dois artigos. A princesa imperial regente, em nome de Sua Majestade o Imperador, o Sr. Dom Pedro II, faz saber a todos os súditos do Império que a Assembleia Geral decretou e ela sancionou a lei seguinte. Artigo 1º. É declarada extinta, desde a data desta lei, a escravidão no Brasil. Artigo 2º. Revogam-se as disposições em contrário. Dizem que o Barão de Cotegipe, ao receber a lei assinada, teria dito a seguinte frase à Princesa Isabel: Vossa Alteza Imperial ganhou a aposta, redimiu uma raça, mas perdeu o trono. Antes da Lei Áurea, três leis focaram na extinção do trabalho escravo no Brasil. Lei Eusébio de Queiroz, que foi promulgada em 4 de setembro de 1850 pelo ministro Eusébio de Queiroz. O intuito era acabar com o tráfico de escravos transportados desde a África nos navios negreiros. Lei do Ventre Livre, promulgada em 28 de setembro de 1871 pelo Visconde do Rio Branco, em que concedia liberdade, a partir daquela data, para todos os filhos nascidos de mães escravizadas. Lei dos Sexagenários, também chamada de Lei Saraiva-Cotegipe, foi promulgada em 28 de setembro de 1885, no governo conservador do Barão de Cotegipe, a qual previa liberdade para os escravos com mais de 60 anos. O Brasil foi o último país ocidental a abolir a escravidão. Com a assinatura da Lei Áurea, os latifundiários retiraram o suporte ao imperador. Eles não concordavam em não receber nenhuma indenização pelos escravos libertos. Deste modo, passaram a apoiar os republicanos, que cresciam principalmente nas fileiras do exército. Um ano e sete meses depois, a monarquia seria derrubada e a família imperial expulsa do Brasil. Quanto à princesa Isabel, sua popularidade cresceu. Recebeu do Papa Leão XIII a Rosa de Ouro, em reconhecimento do seu gesto pela abolição da escravidão. Além disso, seu gesto ficou na memória dos negros libertos. Aos milhares de ex-escravos, não restou-lhes muitas alternativas. Ou continuavam a trabalhar nas fazendas, ganhando pouco, ou partiam para as cidades, onde realizariam atividades precárias. A abolição da escravatura representou um ato de liberdade, embora o país não estivesse preparado para absorver os escravos postos em liberdade. Ainda que tivesse planos para integrá-los à sociedade, o governo imperial não teve tempo para promover políticas públicas voltadas aos negros. Com o golpe republicano de 1889, o novo regime tampouco se interessou em promover a cidadania entre a população negra. A partir da visão eurocêntrica, ou seja, de que a Europa era o centro do mundo, os fazendeiros preferiam a mão de obra que chegava da Europa,
afirmavam que o negro não se adaptaria ao regime assalariado. A palavra áurea, atribuída à lei que pôs fim à escravidão no Brasil, é uma palavra que significa ouro, ao referir-se ao novo período iluminado que surgia no país. Eu espero que com esse vídeo eu tenha lhe ajudado a entender o que foi a Lei Áurea, a lei que pôs fim à escravidão no Brasil. Muito obrigado por você ter assistido, um grande abraço e fique com Deus.